E como anfitrião desta reunião, é com grande prazer que eu me dirijo a todos os senhores. Queria saudar muito a presença dos chanceleres e chefes de delegação dos países membros da Organização do Tratado de Cooperação Amazônica e dar as boas-vindas a Manaus para participar desta 11ª reunião de ministros das Relações Exteriores dos países membros da OTCA. Todos os três encontros de presidentes amazônicos em 89, 92 e 2009 foram realizados aqui em Manaus, nesta capital, que tem, por isso, um sentido histórico para nós que valorizamos esse patrimônio e queremos contribuir para a sua preservação e desenvolvimento em benefício das populações que aqui residem e de nossos países, da América do Sul. Justamente na última reunião, em 2009, os chefes de Estado se comprometeram com o relançamento da OTCA. E desde então, temos acompanhado a rápida evolução dos trabalhos da organização, graças ao espírito cooperativo demonstrado pelos países membros e aos esforços da Secretaria Permanente. Na última reunião de chanceleres em Lima, aprovamos a nova agenda estratégica da OTCA, que estabelece planos de ação para os diversos eixos temáticos da cooperação amazônica. É significativo o alcance da OTCA. Já na assinatura do Tratado de Cooperação Amazônica, há mais de 30 anos, demonstramos o pioneirismo da nossa iniciativa, quando propusemos buscar o desenvolvimento harmônico e integral da Amazônia. Quase 10 anos antes de o relatório Brundtland estabelecer o conceito de desenvolvimento sustentável, os países amazônicos se comprometiam com a sua promoção. A Amazônia, que possui 1/5 da reserva mundial de água doce e 1/3 da área de floresta tropical do mundo, é a única região do planeta que conta com uma organização internacional própria, formada pelos estados que compartilham seu território e voltada especialmente para sua conservação e desenvolvimento. A OTCA é um foro privilegiado para a concepção e a implementação de projetos e programas voltados para o desenvolvimento sustentável. A principal contribuição que a OTCA pode oferecer aos debates internacionais sobre o desenvolvimento sustentável é a força do exemplo. Desde 2001, trabalhamos conjuntamente para o contínuo aperfeiçoamento dos indicadores de sustentabilidade da floresta amazônica, o chamado Processo de Tarapoto. Esse projeto é um exemplo de boa prática que poderia ser replicada em outros biomas do mundo. A adoção de índices unificados de sustentabilidade simplifica o acompanhamento dos resultados de projetos e facilita a ação coordenada entre os países. O governo brasileiro está profundamente comprometido com a promoção de mecanismos inovadores para o manejo sustentável de toda a bacia amazônica. Quando criamos em 2008 o Fundo Amazônia, reservamos 20% de seus recursos para aplicação em projetos de monitoramento do desmatamento em outros países tropicais. A OTCA é claramente o fórum prioritário para a execução desses projetos. E acreditamos que governança se cria com transparência. O compartilhamento de dados florestais entre os países amazônicos facilitará a adoção de políticas coordenadas de combate ao desmatamento e permitirá que estejamos mais bem preparados para as discussões internacionais sobre mudanças climáticas e desenvolvimento sustentável. O projeto entre o INPE e a OTCA será uma das grandes contribuições da OTCA para a governança ambiental global. Quando falarmos em desenvolvimento sustentável da Amazônia, é central o aspecto humano do conceito. Ao nos comprometermos com o uso racional e harmônico dos recursos da Amazônia, já em 1978, com o TCA,
o tratado, antes da organização, portanto, assumimos a responsabilidade de promover o bem-estar das populações amazônicas. A América do Sul vive um momento de grande potencial para ação diplomática concertada. Os temas sociais são centrais nas agendas doméstica e externa dos diferentes países da região. As conquistas em matéria de crescimento econômico em todo o continente sul-americano trazem consigo a preocupação crescente com a redução da desigualdade e com a promoção da justiça social, cada vez mais associadas à conservação ambiental. Podemos, dessa forma, associar a preocupação relativa ao meio ambiente com a igualmente legítima preocupação associada ao desenvolvimento da economia e à erradicação da pobreza. O Brasil dedica importante esforço interno para desenvolver iniciativas que aliem a conservação ambiental à melhoria das condições de vida e à elevação da renda familiar. Há cerca de 2 meses, a presidenta Dilma Rousseff anunciou o lançamento, aqui mesmo em Manaus, do programa Bolsa Verde. O Bolsa Verde consiste em uma compensação financeira trimestral a famílias em situação de extrema pobreza que vivam em unidades de conservação e que se comprometam a desenvolver atividades de sustentabilidade ambiental em suas propriedades. O compromisso brasileiro com a cooperação para a inclusão social, que tem no Bolsa Família seu carro-chefe, ganha com o Bolsa Verde um acentuado perfil ambiental. Gostaria de propor que encomendemos ao Conselho de Cooperação Amazônica um estudo para encontrar maneiras de incorporar o tema da inclusão social e do combate à fome e à pobreza na agenda da OTCA. Considero importante que, frente ao prolongamento da crise econômico-financeira e à possível redução das contribuições à cooperação internacional, esse estudo leve em consideração formas alternativas de financiamento a iniciativas nesse tema. E deixe-me comentar brevemente que chama atenção o fato de que, independente das elevadas taxas de crescimento econômico que os nossos países têm conhecido no passado recente e de diminuição da desigualdade, elevação, aumento do número de pessoas na classe média, ainda é gritante o descompasso entre o nível de vida e a renda per capita dos nossos países e a renda per capita das regiões amazônicas de nossos países. Para ter uma ideia, no Brasil a renda per capita está acima de 10 mil dólares, mas aqui na Amazônia a renda per capita é de 6 mil dólares. E o mesmo pode-se falar da totalidade dos países da nossa região, o que só aumenta a nossa responsabilidade por incluirmos na nossa agenda esta preocupação com a elevação do nível de vida, com o progresso social das populações amazônicas. Senhoras e senhores, os avanços da gestão sustentável dos recursos amazônicos e o fortalecimento da própria OTCA contribuem significativamente para o exercício da nossa responsabilidade soberana sobre a Amazônia. Nosso maior desafio para o exercício dessa responsabilidade é desenvolver nossa capacidade de produção local de conhecimento. A Amazônia é a maior floresta megadiversa do planeta. Estima-se que ela abrigue 20% de todas as espécies animais e vegetais existentes. No entanto, apenas 30% das espécies amazônicas estão atualmente catalogadas. Precisamos criar mecanismos permanentes e integrados de produção e proteção do conhecimento sobre a biodiversidade da Amazônia. Qualquer política ampla de inclusão social precisa envolver o desenvolvimento de capacidades. Precisamos fortalecer a coordenadoria de ciência e tecnologia da organização. O investimento na formação de recursos humanos qualificados, a promoção da mobilidade acadêmica, a criação de mecanismos de apropriação social do conhecimento devem estar refletidos como prioridade na agenda de trabalhos da OTCA. Em um mundo baseado cada vez mais na competitividade econômica e na capacitação tecnológica, e que ao mesmo tempo dá extraordinária importância à proteção ambiental,
a Amazônia cresce como potencial, como desafio e como oportunidade para os países que sobre ela detêm soberania e responsabilidade. São extremamente numerosos os estudos acadêmicos e científicos sobre a Amazônia e diversas as iniciativas para estimular a produção do conhecimento sobre a região. Uma política integrada de ciência, tecnologia e inovação deve, porém, ser capaz de assegurar coesão a essa produção de conhecimento. A implementação de nossa ideia de construir um observatório amazônico que reúna as principais iniciativas e instituições já existentes, como a UNAMAS e a Rede Panamazônica de Ciência, Tecnologia e Inovação em Saúde, poderia promover verdadeiro intercâmbio científico-tecnológico e facilitar o uso sustentável desse conhecimento em benefício da população amazônica como um todo. Senhoras e senhores, a inclusão tecnológica e ambiental das comunidades locais é o caminho para o desenvolvimento sustentável da Amazônia. Atuamos em conjunto na Rio 92, 20 anos atrás, portanto, em defesa de nossa responsabilidade soberana sobre a floresta amazônica. Estivemos novamente lado a lado em Joanesburgo durante a Rio+10, às vésperas do mais importante debate internacional sobre desenvolvimento sustentável desta década. É fundamental que possamos contribuir para o êxito da Conferência das Nações Unidas sobre Desenvolvimento Sustentável, a Rio+20, a realizar-se em 2012, no Rio de Janeiro. A Amazônia não pode estar ausente da Rio+20, e a UTCA, o grande bloco socioambiental do mundo, deve contribuir para esse debate. Devemos participar desse importante momento de reflexão e deliberação com uma visão clara e integrada sobre a região amazônica e sobre os desafios e oportunidades que a conferência apontará também para os nossos países. É necessário utilizar o Tratado de Cooperação Amazônica como um instrumento diplomático de concertação dos países membros em torno do desenvolvimento sustentável da Amazônia e de afirmação de uma visão coordenada para esta região. A declaração sobre a conferência que devemos aprovar na reunião de hoje será um passo importante nessa direção. Senhoras e senhores, o governo brasileiro está empenhado em revitalizar o Tratado de Cooperação Amazônica. Um TCA mais forte é de interesse de todos os países membros. As comunidades da região esperam muito de nós. Temos a responsabilidade histórica de fazer o que é necessário para corresponder a essas expectativas. Vamos fazê-lo e vamos fazê-lo juntos. Tenho certeza de que a UTCA contará com o respaldo político necessário de todos nós para cumprir com os objetivos propostos em benefício da região amazônica e de seus habitantes. O que daí resultar será uma Amazônia mais próspera, mais justa e que dará ao mundo um exemplo reforçado de sustentabilidade no desenvolvimento e de êxito na cooperação entre países irmãos. Muito obrigado.